Bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu vou trazer essa belezura aqui. Não é a vaca, é o Minecraft. Tudo bem? Não é a vaca, mas é o Minecraft. E hoje eu vou ensinar vocês a fazer um titania aqui no Minecraft parte 1. É, vai ter uma série, a porta do banheiro tá caindo. Mas deixa. Ninguém se importa, só importa com o meu vídeo, né? Esse vídeo bonito, meu controle tá no chão. Mas vamos logo pro vídeo. Tábua de pétala e escadas de pétala, né, galera? Então vamos começar aqui. Tem que ter um oceano primeiro. Um oceano, claro que Titanic tem que estar na água. Isso é óbvio, né? Isso é óbvio. Vocês querem fazer o Titanic afundando ou... Eu vou ensinar primeiro ele assim, né? Reto, e depois eu ensino ele um pedacinho aqui, a parte. Primeiro nós vamos até aqui no fundão, né? No fundão, que vai ser bem fundo. Vamos subir aqui os blocos vermelhos. Ah, vermelho, vamos fazer isso aqui, vai ser meio estranho. Vou fazer uma parte aqui. Lado a mesma coisa, vamos fazer assim, tá errado aqui, pronto, aqui, daí vai trazer pra cá, vai trazer pra cá. Aí, agora por enquanto simples, né? Simples o negócio, por enquanto tá assim, simples. Não é fácil, não. Vai aqui. O amarelo. Vou assim. Tô fazendo certo, né? Né? Pra pegar um preto. Mas vai ser grande, vai. É só a parte 1 aí, né? A parte 1 só vai ser a base mesmo, aqui, a parte pequena. Então, agora vamos dar a parte que é o negócio aqui, o negócio assim. Aqui. Aqui. Né? Assim. Blocos aqui, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 já tá bom, galera. Olha como que tá grande isso aqui. Então, vocês vão fazendo assim, aqui, eu vou ensinar agora, só uma parte aqui pra vocês verem, deixa eu já marcar aqui no meio,
meio assim, assim. Né? Que é meio do navio. Meu Deus, eu tô achando que tem essa reboca, amor. Tá fazendo assim, assim, assim. E assim. Pronto, galera. Assim. Agora eu vou fazer o outro lado aqui. E eu já volto. Então, galera, eu voltei aqui. Peraí. Pronto, aí que sua caiu aqui. Vamos lá, eu voltei aqui. Eu já tô cobrindo aqui a parte de cima aqui, ó. Tá? E eu já fiz ali do outro lado também, como vocês podem ver, né? Aqui eu tô fazendo uma segunda camada assim, né? Se vocês quiserem, só os pais de uma, porque eu tô fazendo assim pra ficar mais parecido. Mas acho que vocês vão fazer igual aqui, né? Eu vou continuar no meu aqui, né? Pra ficar muito belo. Depois vai fazer a mesma coisa assim. Ah, esqueci de um básico aqui. Eu preciso também. Ah, já não sei o que. Que. Pronto, não quero perder tempo. Já tá acabando aqui o vídeo, né? 14 minutos. Aí aqui. Essa parte, eu espero que dê tempo essa parte, né? Assim, aqui. Espero que dê tempo pra fazer aqui. Se não der, eu vou ficar muito triste. Muito triste, né? Todos os vídeos aqui do navio vai ser de 14 minutos. Só um que não vai ser de 14 minutos, que eu vou subir aqui. Acho que vai ser de 1 minuto, 20 minutos. Fazendo aqui no Titanic. Quem já assistiu o Titanic? Comenta aí embaixo que já assistiu. Eu já assisti o Titanic. E eu vou mostrar o meu Titanic. Pera aí. O meu Titanic. Pera, agora eu vou mostrar o Titanic aqui. Ó, vou mostrar pra vocês o meu Titanic aqui. O meu Titanic. Não é um Titanic, na verdade eu fiz que é. Mostra ele aqui, ó. Vai atropelar. Então, galera, vamos ver ali agora o jogo que nós estamos esquecendo, né? Continuamos de... Já tá acabando meu tempo. Já tá acabando meu tempo. Vai logo. Só
que é isso aqui? Então não vai aparecer na minha parte de lá. Nem uma branca. Ó, um pouco mais aqui, pra cá. Esse aqui. Só na parte aqui. Nem a 2. É, a parte 2. Também se inscreva no canal se você for novo por aqui. Ativa o sininho. Fui!